Oi, boa tarde. Eu sou o Jotinha, da escola João Gontijo Ferreira. Eu vim aqui com meu amigo Márcio Barbosa. Vim falar sobre a oficina da Cine Solar. E eu vim falar com ele o que ele achou da oficina, do que ele entendeu, o que ele acha para melhorar o mundo, o que ele acha das placas. Muito bom, muito interessante. É bom que ajuda o mundo espalhando a notícia para a sociedade. É, entrevistar mais pessoas que participou da oficina. O que você achou da oficina? Muito legal, achei muito incrível. E sobre, eles falaram muito sobre não jogar lixo sobre a água, não cortar árvore, e foi muito legal. Foi legal, falou tipo sobre a energia solar, explicou direitinho, falou também sobre o meio ambiente, gostei. Ah. Mas outra pessoa aqui é a Emanuele Alves. É, foi muito legal, falou sobre solar e falou sobre não jogar lixo, né? E não fazer colocar fogo na. É. Aqui agora com o André, nosso amigo André. É, nós falamos sobre poluição do meio ambiente, algumas outras coisas, sobre plantação de árvore, compostagem, algumas outras coisas mais legais lá. O que você achou da oficina da Enel? Achei bom pra ajudar, né? O mundo. E é isso. Muito bom. Agora nós vamos procurar mais gente. Bom, corre, corre, finge que é uma coisa muito séria. Vai. E agora, galera, tem mais gente pra nós entrevistar. Não deixa a gente quieto. Ah, boa, aprendi sobre a energia solar, eólica. Muito boa, muito criativa. Oi, você aqui. O que você achou da oficina de criar da oficina da Enel? Legal. O que você aprendeu? É sobre a energia. Um monte de coisa. Aprendi sobre a eletricidade. Amigo Caio, o que você achou? Ah, eu achei bom. Só isso? Sim. Tem várias coisas, tem as qualidades, o que ela ensinou. É, assinou que a gente pode usar energia para tudo. E a gente pode fazer várias coisas legais com a energia. Beijo, galerinha! Por aqui nós encerra a oficina. Valeu, Enel!